Love. Ou estourado. É ao vivo, viu? Aí você quer contratar ele, só ligar pra mim, ó. É ao vivo, ao vivo, é ao vivo. Taca do lazer. Forró da Zenda, Chácara do Lazer. Alô, Severino! E lembrando que dia 8 de junho é grande forró, vai ter com o amigo Zé Moreira, Givaldo e Nando Silva na Chácara do Lazer, no dia 8 de junho. E vocês é nosso convidado especial para marcar presença aqui na Chácara do Lazer. Olha a galera do Ingaci, acaba de chegar aqui, marcar presença aqui na Chácara do Lazer. Olha aí, ó. E lembrando que dia 9, a terceira edição de Cavalgada do meu amigo Thiago Rocha. Vocês já estão convidados para marcar presença na grande edição de Cavalgada, que acontecerá a partir das 9 horas da manhã lá no ginásio. Tamo junto, misturado. Olha meu amigo Thiago Rocha e galera do Ingaci. Rapaz, galera do Ingaci aqui marcando presença. Hoje a galera tá em peso, hein? Olha pra aí, ó. Chama! A galera do Ingaci, aquele abraço. Vai, Thiago Rocha. É, Chácara do Lazer. É agarradinho, ó o Nando, ó o Nando. Ela dizia assim. Ela dizia assim. Ah, é? Deixa eu manjar. Vai lá, escolhe tua moto.
consórcio Moto Fácil. Lá financia e também faz o consórcio para você pagar mensal. É consórcio Yamaha Moto Fácil. É a galera do Garcia aí dançando aí, ó. É pressão, é pressão. Agora tu segura. É show. Olha. Beleza no sertão.
Parque Lazer e também o número 1 das cavalgadas, viu? É. Aí eu digo assim, ó. Deixa o radiador esquentar. Vai até o Lula no radiador. E nada abastecer. Banhando o posto líder. Na L220. Na entrada do Capim. Em Arapiraca, Alagoas. É, bairro Cana. Contato para show, é só ligar pra mim. Valeu, galera do Malvaco!